É isso aí, rapaziada. Obrigado, obrigado pela atenção de todos vocês. Estamos nesse rolê maluquetes aqui, sem destino, cheio de adrenalina. É isso aí. Nada a declarar. Estamos atrás mesmo dos caras, tio. Os moleque louquinho de tudo. Quebradas nervosas. É, vamos nesse rolê aqui até o fim do vídeo, beleza? Tamo voltando pra casa, é isso aí, obrigado, obrigado. Vamos trocando uma ideia aqui. Tivemos lá no posto, fazia tempo que eu não via a rapaziada lá. Carlos Gonzalez, Capitão Caverna, Thunder, Glauco, Biker 600. Caralho, vou pecar, Durval Careca. Tinha mais gente lá, vou pecar por esquecer o nome, mas tudo certo. Obrigado, obrigado aí pela recepção de vocês todos aí, caralho. É, tio, o Mike falou que ali pega, né, tio? Então nós temos que acreditar no cara que anda aqui todo dia, é ou não é? Pô, será que vai ter água dentro do túnel? Água, água, água. Já vi água de longe. Ah! Pezinho pra cima. Ah! E não foi nada. Certo, mano. Caralho, é muita água, hein?